Esta é a primeira aula sobre números complexos. Meu nome é Tamiris, sou professora de matemática. Então já chega, deixando o seu gostei, se inscrevendo aqui no canal e compartilhe este vídeo com todo mundo que você conhece. Este é o um novo quadro do canal Ajuda Aí Tamiris. E quem pediu esta aula foi o Joãozinho, inscrito aqui no canal. Então vamos lá, gente. Antes de nós partirmos direto já para os números complexos, nós temos que lembrar dos conjuntos numéricos. Primeiro, qual que é o primeiro conjunto numérico que foi inventado? O conjunto dos números naturais. Vou fazer aqui depois eu apago. Então, o conjunto dos números naturais são todos os números inteiros positivos. É o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e assim por diante. É o primeiro conjunto que foi inventado. Só que com o passar do tempo, teve a necessidade de criar o outro conjunto, o conjunto dos números inteiros, que são os positivos e negativos. Então, depois dos números naturais, foi inventado o conjunto dos números inteiros, representado pela letra Z. Em alemão, o Z significa zal, eu acho que é assim que fala, e essa palavra significa número. Então, o conjunto dos números inteiros que são os negativos, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3 e assim por diante, são os números inteiros, então quer dizer que todo número natural é inteiro com o passar do tempo houve a necessidade de criar o outro conjunto, o conjunto dos números racionais. O que, que são os conjuntos dos números racionais? São números que dá para escrever na forma de divisão, na forma de fração. Então, teve que inventar outro conjunto, representado pela letra Q, de quociente, divisão, que são os números racionais. Por exemplo, é 3 dividido por 2. Não dá um número inteiro, né? Dá um e meio. Este um e meio, ele é um número racional. O número 3 também é um número racional. O número menos 5 também é um número racional. Então, todo número que dá, dá para ser escrito na forma de fração é um número racional. Então, todo número natural é racional. Todo número inteiro também é racional. Só que com o passar do tempo, Tiveram as raízes que não são exatas. A raiz quadrada de 2 não é exata, a raiz quadrada de 5 não é exata, o número π é um número irracional que ele é com vírgula e depois da vírgula existem infinitas casas decimais. A raiz quadrada de 2, a raiz quadrada de 5 também. Então esses números que não têm raiz quadrada exata e o π, por exemplo, e outros números que depois da vírgula são infinitas casas decimais sem repetição, são chamadas o conjunto dos números irracionais, que é um conjunto que está para fora aqui, ó. Dos números irracionais. Beleza. E aí nós temos o conjunto dos números reais, que são todos os números, naturais, inteiros, racionais e os irracionais. Então, os números reais estão aqui, ó. Aqui estão os conjuntos dos números reais. Beleza! Só que, com o passar do tempo, teve que inventar outro conjunto numérico, que é o conjunto dos números complexos, que tem uma parte inteira e a parte imaginária, ou somente a parte imaginária. Então vamos pensar, gente. Chegou um momento que apareceu, por exemplo, a raiz quadrada de menos 9. E aí, que número vezes ele mesmo que vai dar menos 9? Por exemplo, 3 vezes 3 dá 9. Ótimo, mas tem que dar menos 9, né? Então vamos pensar no menos 3. Menos 3 vezes menos 3. 3 vezes 3 dá 9. Menos vezes menos dá mais. Ah, professora, mas pode ser o menos 3 e o mais 3 que vai dar menos 9? Não pode, porque tem que ser os dois números iguais com o mesmo sinal. E aí não tem dois números que multiplicados vão dar menos 9. Não tem dois números que multiplicados vai dar uma raiz quadrada de um número negativo. Não tem, então aí que precisou da parte imaginária. Aí vamos pensar então. A raiz quadrada de 9, nós podemos escrever da seguinte forma. Raiz quadrada. Podemos fazer 9 vezes menos 1. Não podemos? Podemos, é. 9 vezes menos 1 dá menos 9. Ótimo. Vou apagar aqui, pra gente ter espaço. Aí... A raiz quadrada de 9, nós sabemos que é 3, que 3 vezes 3 é 9. Tá, então vamos continuar aqui, ó. Raiz quadrada de 9 é 3. E esse menos 1 aqui vai ficar dentro da raiz. Então vamos colocar aqui, raiz quadrada de menos 1. Aí, para essa raiz quadrada de menos 1, que vai ser a parte imaginária dos números complexos, que tá falando aqui, ó, que i é igual a raiz quadrada de menos 1, ou. I ao quadrado é igual a menos 1, tanto faz, aqui está escrita a mesma coisa, de forma diferente. Então, a raiz quadrada de menos 1, que não tem, nós vamos colocar a letra i, que vai ser a parte imaginária do número. Então, aqui é igual a 3i. Substituímos a raiz quadrada de 1 por i. Então, isso aqui é um número complexo. E neste caso é um número imaginário puro, só tem a parte imaginária. Mas já que a gente chega nessa parte também. Outro exemplo. X ao quadrado mais 25 igual a zero. Aqui é uma equação do segundo grau incompleta. Nem precisamos utilizar o Bhaskara. E já que a gente vai fazer um exemplo utilizando o Bhaskara, né? Espera aí. Então vamos lá. O mais 25 eu vou passar ele para o segundo membro trocando sinal. Pelo método prático. Então, vai ficar x ao quadrado é igual, mais 25, troca de lado, menos 25. x é igual. Esse 2 aqui, pelo método prático, ele vira raiz. Que é a mesma coisa de colocar uma raiz quadrada aqui e uma raiz quadrada aqui. Mas a gente já faz pelo método prático. Então, vamos colocar menos 25. Continuando aqui em cima. x é igual. E agora? Qual que é a raiz quadrada de menos 25? Não temos, né? É o mesmo caso da raiz quadrada de menos 9. Não tem um número que multiplicado por ele mesmo que vai dar menos 25. Não existe. No conjunto dos números reais. Mas temos os números complexos, né? Agora, que esqueci de fazer aqui, ó, os números complexos. Opa, tá aqui os números complexos que engloba todos os outros conjuntos. Então vamos pensar. A raiz quadrada de 25 podemos escrever assim: ó. 25 vezes menos 1. Ainda podemos melhorar isso daqui. Aqui eu fiz direto, mas a gente pode fazer de outro jeito aqui: ó. x é igual a raiz quadrada de 25 vezes raiz quadrada de menos 1. x é igual a raiz quadrada de 25 é 5. Só que veja, aqui é uma equação do segundo grau. Temos dois valores para x. E aí, uma raiz pode ser positiva e a outra negativa. Raiz quadrada de 25 pode ser mais 5 ou pode ser menos 5. E a raiz quadrada de menos 1 não existe nos reais, mas no complexo existe, né? Então, raiz quadrada de menos 1 é igual a i. Então, vamos substituir aqui. Ou seja, uma raiz vai ser 5i desta equação. E a outra raiz vai ser menos 5i. Muito tranquilo, não é, gente? Então, agora, nós vamos, iremos fazer outro exemplo com uma equação do segundo grau completa para ver o que, que a gente vai aprontar. Fique comigo até o final. Então, vamos para um exemplo muito legal. Quais são as raízes da equação? x ao quadrado menos 6x mais 13 igual a zero. É uma equação do segundo grau completa, então vamos utilizar o discriminante e o Bhaskara para resolvê-la. Então vamos lá, Vou escrever ela aqui no cantinho de novo. x ao quadrado menos 6x mais 13 igual a zero. Vamos fazer detalhadamente. O A é o número que acompanha o x ao quadrado. não tem nada aqui na frente, é 1. Um. O b é o número que acompanha o x, no caso é o menos 6. E o C é o termo independente, que é o número sozinho, que é o 13. O discriminante da equação é o delta. Δ é igual a B ao quadrado menos 4ac. E vamos substituir os valores. Δ é igual o B menos 6, vamos elevar ao quadrado, menos 4, vezes o A é 1, o C é 13. Vamos resolver. Menos 6 ao quadrado é menos 6 vezes menos 6, que dá 36. Aqui vamos multiplicar todo mundo. Menos vezes mais, menos. Menos vezes mais, menos. 4 vezes 1, 4. 4 vezes 13, 52. E 36 menos 52, que vai dar menos 16. Até então, quando a gente não conhecia os números complexos, acabava aqui, né? porque o delta deu negativo, não vai existir raiz real. Mas agora nós temos um novo conjunto, que são os números complexos. Tem como nós continuarmos esta equação. Então, até então, pararia aqui e acabou. Agora a gente vai continuar. Então, vamos continuar aqui em cima. Vamos utilizar o Bhaskara. x é igual a menos b, mais ou menos raiz quadrada de delta, sobre 2 vezes o a e vamos substituir x é igual a menos quanto que vale o b? Menos 6 mais ou menos raiz quadrada de delta quanto que vale delta menos 16 já azedou o pé do frango né gente mas vamos continuar que agora a gente sabe 2 vezes o a vale quanto 1 um. x é igual Menos e menos dá mais. Então vai ficar 6 mais ou menos. Agora aqui que a gente tem que lembrar da parte imaginária. Raiz quadrada de menos 16 não existe nos reais, mas no complexo existe. Vamos fazer aqui no cantinho. Ó. Raiz quadrada de menos 16 pode ser raiz quadrada de 16 vezes menos 1. Raiz quadrada de 16 é 4. E raiz quadrada de menos 1 sabemos que é I. Hum, muito bom. Então, a raiz quadrada de menos 16, vamos colocar 4i sobre 2 vezes 1, 2. Agora, vamos resolver isso aqui. Temos dois valores para x, né? O x1 e o x2. As duas raízes. Uma raiz, nós vamos utilizar o mais, e a outra, vamos utilizar o menos. Então, vai ficar 6 mais 4i. Eu não posso somar o 6 com 4i. Que aqui é parte real e aqui a parte imaginária, não dá para juntar, então vamos colocar separado, vai ficar 6 mais 4i dividido por 2, podemos agora aqui dividir a parte real por 2 e a parte imaginária por 2 também, porque os dois números aqui dividem por 2, 6 dividido por 2 que dá 3, mais 4i dividido por 2, que vai dar. 2i. Uma raiz já sabemos que é 3 mais 2i. A outra raiz, vamos utilizar o menos, 6 menos 4i, sobre 2. 6 dividido por 2, 3, menos 4i dividido por 2, 2i. Ou seja, as soluções, as raízes desta equação do segundo grau. É 3i mais 2 e 3i menos 2. Utilizamos os números complexos para resolvê-la. Muito interessante, não é, gente? Então, essa já é a primeira aula de números complexos. Teremos várias aulas sobre esse assunto. E outra coisa, aqui em cima está escrito assim, ó. Número complexo é todo para ordenado a b que é escrito na forma de A mais BI, onde A e B são números reais. Então o A e o B são números reais. E I é a parte imaginária, que é o que a gente aprendeu. I ao quadrado é igual menos 1 ou I é igual a raiz quadrada de menos 1. Essa forma é chamada de forma algébrica de um número complexo. E aí nós temos o seguinte caso. Resolvi apagar o 4 para a gente ter mais espaço. Então, sendo o número z a mais bi, que é um número complexo, a e b pertencem aos números reais, podemos escrever da seguinte forma: quando o b for diferente de zero, ou seja a parte que é o número real que acompanha a parte imaginária não for zero, for qualquer outro número diferente de zero, nós teremos um número. e Teremos um número imaginário. Por exemplo, é... o A é 5, o B é 2I. Aqui temos um número imaginário. Podemos ter outro exemplo também, menos 5 meio menos 3i, por exemplo. Também é um número imaginário, porque o b é diferente de zero. Aí, quando temos o a igual a zero e o b diferente de zero, nós temos um número imaginário puro. Vou escrever aqui, número. Opa! Imaginário puro. Ou seja, só temos a parte imaginária. O A é zero. Então, o A, neste caso aqui, não vai existir. Porque o zero a gente não precisa colocar. Só temos a parte imaginária. Por exemplo, menos 8i, 5i e assim por diante. Então, será imaginário puro quando não tivermos o termo a, o coeficiente a, ok? Só teremos o b. E quando nós não temos o b e temos o a, quando o a é diferente de zero e o b é igual a zero, não temos a parte imaginária. Então, será um número real. Então, número será um número real. Por exemplo, o b igual a zero. Se a gente colocar b vezes i, vai dar zero. Não vai existir a parte imaginária, só teremos a parte real. O número 10, o número menos 25, o número menos 8 terços e assim por diante. Muito interessante essa aula, não é, gente? Eu espero que realmente vocês tenham gostado da aula e tenham aprendido com ela. E essa é a primeira aula ainda sobre números complexos, hein? E se chegou até aqui da aula, escreva agora nos comentários, números complexos é muito interessante. E não esqueçam de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Aprende, compartilha,